Aí, ó, tamo saindo aqui do posto. Agora vamos seguir viagem aqui. Mudei de caminhão aqui, rapaz. Ah, Maria. Deixa eu tirar meu chinelo aqui, senão vai pegar muito barro aqui. Ah, tristeza. Não é fácil, não, hein? Troquei de máquina, galera. Conhece essa máquina aqui, hein? Rapaz. Olha aqui, hein? O cara me deu uma liberdade, hein? Conhece lá, ó, o bonequinho lá, o mascote dele. Tá, mas muito barro. Olha, rapaz, que arapuca que ele fez aqui, cara. Ele tá doido, cara. Olha, tem até o brevet de motorista aqui, hein? Vou comprar um desse pra mim, cara. É, mas é cheio das artimanhas aqui o trem. Mas deixa descer aqui. Já conheceu o caminhão, né? Tô tudo trocado de chinelo aqui. Vai, cara, que bonito esse caminhão, cara. Tá ajeitado demais. Conhece o FH aí? Aí, ó. Olha o fera aqui. Ah! Tinha que bacanizar, né? Achamos ele aqui, rapaz. Um filmando o outro. Tava Tu cagando. bateu o chinelo. Tu... Ele tava cagando ali debaixo daquela árvore ali. Eu parei pra ver, eu falei, ah, mas tá fazendo o que é isso? Machucou? Não, tô cagando E aqui. as formigas pegando? Ah, louco. Deixar o Jair fazer o vídeo dele. Tamo aonde, Kiko? Aqui, você conhece mais o trecho aí? Já ir fazer o vídeo dele pra gente Não, pode gravar aí, É, um grava o outro. então tá. Nós temos. Aqui na frente é. Acabamos passar. Eu acabei de passar Muriaé, a Laranjal ali, já passei Muriaé faz uns 60 km, né? É, Muriaé, tu tá bem pra frente. O F2, que é o antigo F2, é logo aí, agora é Dom Pedro. E logo aqui na frente já é Miradouro. Miradouro, É, Miradouro é isso. logo aí na frente. Então tá Aí bom. depois tu vai subir, Fervedouro, vai ter Divino, vai ter São João do Manhaçu, Beleza. Correaleza. Aí, Você tá vindo em aqui é Salvador, né? Tá Salvador. fazendo só essa linha. É, mais essa linha Mais essa linha. Eu mesmo. Essa tô linha. pra cá, eu subi essa aí, acho que depois da descida eu desço pra Curitiba. Vou mostrar o caminhão aqui, ó, que o pessoal conhece, hein? Rapaz, que Olha o Jair bonitão, hein? filmando aí. Olha lá. O YouTube. Rapaz, meu ficou uma muriçoca perto dele, rapaz. Justo, É, sabe, nada. Maria. Olha o comprimento também. Não, tamanho sim, mas é de igual tamanho lá dentro. Lá dentro esse cara fica em pé, rapaz. E o meu E aqui aí, tá bom. que achou do caminhãozão? É, Não, ô, cara, ele não chique tem, né, cara? bacanizado. Fica bacanizado, né? Isso aí é top de linha, né, cara? Esse caminhão da Volvo, da Scania, esses novos aí. Eu falei pra você, eu não, nunca viajei num desse aí, nunca peguei. Mas tô aberto a proposta. Aberta. E pagar o que eu ganho ali. E me dar a liberdade que eu tenho de fazer meus vídeos, tô dentro. Galera, maior satisfação aí, ó. O pessoal sempre queria ver, né, se encontrar. Hoje deu consciência. Eu tava Tá. parado, ele que parou. Que tava aqui arrumando os negócios ali, ele veio de lá, não tava vendo ali. E tá aí, ó, o vídeo. Deixa eu reforçar então pro pessoal que segue o Jair e segue também meu canal. Exatamente. Surgiu uma conversa aí porque o Jair comentou que o meu vídeo, como eu faço, eu tenho paciência de falar, aquela minha calma dá sono. Então é o modo que ele falou, eu entendi. É porque eu tenho paciência, que é Ah, meu. mais devagar. Então aí o cara vai se agradando até tanto do vídeo que no fim acaba dormindo, como muitos dormem. Mas ó, não Não, bote na cabeça que isso foi uma ofensa, não a gente é. não se conhecia, não temos nenhum atrito com nós. Eu falei Não, não, não. no vídeo dele, ele gravou com a GoPro, parece que tem gente que a maior coisa que quer ver é ver treta entre É, dois não, YouTube. mas. Ele trabalha com o jeito dele, tem o jeito dele fazer o canal dele, as coisas dele, o vídeo dele, tem a paciência dele. Eu já sou todo desajeitado, já peguei meu jeito de fazer, o pessoal gosta desse jeito. E pessoal que assiste o meu canal, vá no canal do Kiko Bonezza, é só jogar aí no YouTube, no Google, Pronto. onde jogar aparece lá. O pessoal do canal dele também, quiser acompanhar os dois canais, acompanha. O importante é a gente divulgar, certo? Divulgar a nossa profissão, o nosso trabalho, o dia a dia que a gente passa. Não dá para passar 100%, né, Kiko? É, não dá, não A dá. gente passa. E tem gente que acha que a vida a gente se resume em 10, 15 minutos de vídeo, não é só Não é. isso. A gente passa muito perrengue, passa muito apuro na estrada, leva fechada, às vezes aperta um também. Então, principalmente essas. Na Rio Bahia aqui, que é muita, muita imprudência, a gente vê constantemente. Aí, se você não tirar o pé, não aliviar um pouquinho, você acaba prejudicando os outros prejudicando. Mas tamo aí, ó. Canal do Kiko Bonezzi, é caminhoneiro, tem quantos anos de profissão, Kiko? Eu tenho já Fala a aqui na verdade, Rio não Bahia minta não. 28 para 29. Tenho minha primeira carteira Então, em 86,
Eu tô com. Vai pra 32 anos de motorista então, já. Então, ele é bem mais velho que eu de trabalho. Eu tô com 25 anos, vou pra 20, 27 anos agora já. De idade eu tô com 50. Também. Então, tô mais novo também. Mais 48. Novo? 48. Daí, ó. Pra quebrei um dente ainda aqui, eu comendo torresmo lá em Minas. Pra descer pra Curitiba pra arrumar o pivô ali. Mas tá tudo bem. Então, tá galera, é o seguinte, ó. Se houvesse treta, se houvesse alguma coisa entre eu e o Jair, que nunca existiu, tá? Eu jamais ia parar aqui. Né? Ah, ele já tava parado. E nem tem porque, então, como é que você vai ter treta com uma pessoa que você nem conhece, nem conhece. Às vezes é o pessoal que quer fazer isso, mas então, às vezes não consegue, né? Então, não consegue. A gente acaba. O importante é a gente divulgar o trabalho, um pouquinho do que a gente passa pros outros. Aí. E ajudar os outros. Ele tem o estilo dele de fazer vídeo, eu tenho o meu. E o ideal é isso aí. E seguir uma barca aí. Seguir uma barca. É, vamos embora então? Vamos lá. Um abraço, onde é que aí, aqui, ó. Só pro pessoal ter uma noção onde é que estamos aí, ó. Tá os dois, Vitor, aí, rapaz. Vamos lá. Ficou enfrentado. Ó o meu, que muliçoca, perto do caminhão. Mas eu sempre falo, caminhão não faz vídeo, não faz dinheiro, né? O lugar é bem largo aqui. É, ó, então. Tranquilo. O pessoal não pode ver você parar no acostamento que diz, ai, que perigo, que tá um acidente. Aqui, ó, onde é que tá o acostamento? Onde é que a gente tá? Local tranquilo. Tem um campo de futebol aqui. É, porque pra parar dois bitrem aqui. Jair, um abraço, obrigado. Um abraço, rapaz. Ter feito, ó. Tá bom? Tamo junto aí. O vídeo junto comigo. E galera, vai no canal dele, vem no meu canal, acompanha os dois canais. E cada um tem um estilo aí. E foi um prazer, uma hora a gente para num lugar que deu pra você pagar um café, né? Prazer, é mais caro, gente. Satisfação. Satisfação. Valeu, valeu, um Chico. Um abraço.